proteja as bombas. Manter distância da linha de fogo do SDA. Mais 5 segundos. A porta está reforçada. Áreas das bombas de segurança. Parede protegida! Bomba localizada pelos inimigos. Proteja. Vai picar muito. Preparando agulhas. Preparei a minha. Resta um agente inimigo vivo. O tempo encerra em 10 segundos. Detectei o alvo. 5 segundos restantes. Tempo limite alcançado. Defenda a localização das bombas. Mais 10 segundos. SDA preparado e a postos. A parede está pronta. 5 segundos. Inimigos ainda têm de localizar uma bomba.
portal ali. Os inimigos localizaram uma bomba. Vitória aliada. Todos os inimigos foram eliminados. Precisamos encontrar a bomba. Fique alerta, seu drone localizou uma bomba. Dez segundos para inserção. Faltam cinco segundos. O seu drone achou uma bomba. Vá até a localização da bomba e desative-a. Está pronta. Aliada bem sucedida.